Ex-prefeito de Teresina, Firmino Filho, do PSDB, foi encontrado morto na zona leste de Teresina. As primeiras informações apontam que ele teria caído do 14º andar do edifício Manhattan, onde funciona o Tribunal de Contas da União, onde o ex-gestor trabalhava. Esta informação foi confirmada pela assessoria do ex-gestor. Mais informações você acompanha aqui no nosso canal Voz do Timon. Estamos em todo tempo e em todo lugar.